umas pessoas feridas após a batida. A Rani Oliveira traz a reportagem pra gente. Segundo informações, três pessoas se envolveram nesse acidente. A mulher que estava na garupa de uma das motos foi a que mais ficou ferida. Foram três vítimas, né? Duas vítimas em uma na primeira motocicleta e uma vítima só na segunda. Por se tratar aí de uma colisão moto-moto, a cinemática sempre é importante, né? Geralmente esses motoqueiros andam sempre em alta velocidade, mas a princípio não tem suspeita de fratura, tudo vítimas aí leve, né? Graças a Deus, sendo encaminhado aqui para o atendimento médico. Só uma vítima que teve uma amputação de primeiro e terceiro dedo, porém estável hemodinamicamente, vai passar agora para uma avaliação, né, com um especialista para avaliar melhor a fratura. O acidente aconteceu no cruzamento da Avenida São Judas Tadeu com a Rua Quiri. Um dos motociclistas, ao fazer uma conversão à esquerda, foi atingido por outra moto que vinha na mesma direção. Nesse vídeo é possível ver momentos antes da batida. As três vítimas estão bem e fora de perigo. Pelo que a gente pôde observar aí na imagem de câmera de segurança, parece que o motoentregador ali de camisa vermelha, ele avança e de repente vira. Aí o outro motociclista vem na mesma direção e acaba batendo com tudo ali. Um acidente registrado ontem à tarde ali na Avenida São Judas Tadeu. As pessoas acabaram sendo socorridas pelas equipes do SAMU e também do SIAT. Um acidente curioso porque envolveu dois motoentregadores e aí três pessoas acabaram sendo feridas. Mas esse não foi o único acidente registrado em Maringá, não. Esse que a gente acabou de mostrar foi à tarde e à noite teve outro acidente, também provocado aí por falta de atenção de algum dos motoristas. Dessa vez foi na Avenida Carmen Miranda, no Jardim Madri. De acordo aí com as informações do Corpo de Bombeiros, um Celta descia pela avenida quando o Corsa, a gente está vendo aí na imagem, teria invadido a preferencial. E aí não teve como evitar a batida. Foi muito forte. Olha como é que ficou o Corsinha aí, ó. Porta totalmente destruída. E o motorista desse veículo acabou ficando preso ali e com a ajuda dos bombeiros foi retirado, socorrido pelo SAMU e encaminhado para o hospital. Chovia na hora, como a gente pode ver pelas imagens aí, chovia na hora do acidente, talvez isso possa ter atrapalhado, tirado um pouco a atenção de um dos motoristas. A gente conversou com o oficial do Corpo de Bombeiros que atendeu essa ocorrência, vamos ouvir o que ele disse. A princípio a cinemática não foi muito importante, as vítimas a princípio não tem nenhuma lesão significativa, uma teve uma lesão um pouquinho maior na perna ali, mas sem gravidade, a outra por uma questão de prevenção a gente retirou em ângulo zero. Mas também não havia nenhuma lesão significativa nem importante. Os motoristas, e acho que havia uma criança em um dos veículos também, mas que não sofreu lesão alguma, vão ser encaminhados para o hospital para reavaliação. Como a gente ouviu o oficial falando aí, tinha até uma criança dentro de um dos veículos. E é importante a gente sempre reforçar, sempre informar os motoristas, máximo de atenção, principalmente em cruzamentos. Aí um cruzamento, né? Alguém aí acabou desrespeitando a sinalização e provocando esse acidente. Então